Quais são as 5 raças de cachorros mais dóceis que existe no planeta? Qual que é seu palpite? Muito boa pergunta enviada pelo Damião Cirilo. Bora então conhecer. Bom, a gente sabe que cachorro dócil é aquele cachorro que se dá bem com todo mundo. É amigão de todos. Então, em quinto lugar, podemos dizer que o cachorro mais dócil que existe no planeta é o Dachshund, também conhecido como Salsicha. Ou antigamente usava até o nome de um negócio chamado Cofap. Não sei quem é dessa época aí. Esses cachorros aí são muito doidos, né? Eu acho muito barato. E eles são considerados muito dóceis. Em quinto lugar, eles estão aí na posição de cachorros dóceis. Em quarto lugar, nós estamos falando do Bulldog inglês. Ó, quem tem Bulldog aí sabe que o bichinho é dócil. Em terceiro lugar, nós estamos falando do Labrador Retriever. E aí, tem um ou não? Por falar em Labrador Retriever, em segundo lugar, nós estamos falando do Golden Retriever. Eu acho esse cachorro maravilhoso, muito bonito. Muito da hora, né? Ai, ai. E em primeiro lugar, como cachorro mais dócil do planeta, de acordo com pesquisas realizadas por especialistas em comportamento animal. Não é por causa de mim, não é eu que estou inventando moda. Em primeiro lugar é o Beagle, considerado o cão mais dócil que existe entre todos. O Beagle. Interessante. E essas raças são conhecidas por serem carinhosas, amigáveis, tolerantes com crianças e outros animais. São muito fáceis de treinar e se adaptam de maneira muito boa em ambientes diferentes. E você, tem algum desses 5 cachorros que eu comentei nessa lista? Se tiver, coloca aí nos comentários. Talvez até mesmo você sugere que entre alguns outros cachorros que também são considerados muito dóceis. É que eu só falei 5, né? Os 5 mais. Mas tem muitos outros aí que são considerados dóceis também que eu não citei, mas que realmente são. No próximo vídeo, eu vou falar quais são os 5 cães mais bravos que existem no mundo. Fica de olho aí.